Estamos aqui para mais uma opinião a respeito de um lance peculiar aí de um goleiro, lembrando que isso não é julgamento, não é crítica, é apenas uma opinião. Lançamento para área, o desvio! Defendeu, o goleiro voltou! A reclamação de que a bola entrou! O jogador. O atacante do Botafogo cabeceia e o goleiro tem a chance de fazer o encaixe com a bola segura, mas opta A por cabeça dar a do Navarro, aí manchete, a que defesa de para manchete mim ali. foi totalmente desnecessária, só se uma bola vier com muita velocidade, que não foi o caso. Ao dar o rebote, ele cai para dentro do gol, onde estranhamente fica estático. Quando Do o Ronald. Aí atacante do vem o rebote, Botafogo Ronald chuta para o vai lá gol, dentro. ele pega a bola dentro do gol. E o que assusta aí nesse lance é a posição do bandeirinha. Está totalmente de frente para o lance e não valida o gol. Lançamento para área, o desvio! Defendeu, o goleiro voltou! A reclamação de que a bola entrou! Grande abraço a todos. Lembrando que não é julgamento, é questão de opinião. E utilizamos esse lance apenas para ilustrar uma situação real de jogo.